Mostra a gola minha. Ei, Lele, porque eu vou então vamos embora. Vai. Ei, porque. Não, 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 não. Como já roubou? Que horror! Como ele era ele? Como ele era? Como ele era? Como ele era? Como ele era? Oh boy, I'm out of the boy. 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 I'm out of the boy.